Esse aqui é o ramal de Mangaratiba. Agora vocês imaginem se nesse ramal aqui está passando esse trem agora de carga, fosse usado também como trem de passageiros. E os passageiros pudessem soltar aqui, ó. Essa maravilha aqui, ó. Praia Grande. Aí, ó. Fica a dica, né? A maravilha daqui da Costa Verde. Hehe.